Você vai se arrepender de ter feito isso comigo. Por acaso eu te conheço? Você tá prestes a me conhecer, maninho. A hora que eu sair da jaula, a gente vai bater um papo bem legal lá no tribunal do crime. Cara, você tem noção que você tá ameaçando um policial? Você acha que eu tenho medo de você, porra? Eu tenho muitos contatos que acabariam com a sua vida rapidinho. Primeiramente, quem é você e o que você quer de Eu mim? sou o cara que você prendeu hoje de manhã. Tá lembrado de mim, policial Souza? Eu tava fazendo uns corres mais cedo aí, você e o seu coleguinha decidiram vir atrás de mim. Vocês deram sorte que eu atropelei aquela velha e depois eu caí. Mas eu vou falar uma coisa pra você. A hora que o Lili cantar, eu vou ir atrás de você. Porque você só vai vir atrás de mim? Esqueceu que eu tenho um parceiro também? Não, eu não vou fazer nada com o seu amiguinho. Porque ele não me deu um chute na costela e depois mijou na minha cara. Olha só pra te avisar que você não foi nenhum caso especial. Aquele lá é o tratamento especial que eu dou pra vagabundo. E também você mereceu aquilo. Porque você quase que mandou aquela velhinha pra Jerusalém. Eu não quero saber se aquilo lá é tratamento, entendeu? Você mexeu com a pessoa errada e agora você vai pagar caro. Como te disse, eu tenho muitos contatos. Você conhece o Oruan? Só pra te informar que eu também já prendi essa bichinha aí. E o tratamento com ele não foi diferente. Ah, perdão, eu menti agora. O tratamento com ele foi diferente, sim. Porque não foi só eu que mijei naquela cara cebosa dele. Mais que ótimo saber que foi você o responsável por essa merda toda. Agora sim o Oruan vai acabar com você. Ai, mais que midinho. Eu fiquei com tanto medo que eu quase me mijei nas calças. Ah, e falando em mijar nas calças. No dia que eu fui prender o pai do Oruan, ele tava com tanto medo de mim que ele mijou nas calças. Na frente de todo mundo do nosso batalhão. Aí pra ele não ficar só mijado nas calças, eu decidi mijar no resto do corpo dele. Cara, mas que porra é essa? Você tem fetiche em mijar nas pessoas? O meu fetiche é mijar em vagabundo, já que as leis desse país de merda não permitem atirar em vagabundo, então pelo menos eu vou mijar neles. Porque é isso que vagabundo merece. Eles merecem levar mijada na cara. Cara, mas que porra é essa? Por que tá chovendo dentro da minha E cela? quem disse que isso é chuva?